how it is and that's how it goes. Fala galera, beleza? Que eu sou o Game aqui, bem-vindos a mais um vídeo, mais um vídeo dessa vez, galera. Estou aqui também com o meu irmãozinho em um Skywars. Fala galera, beleza? Aqui que tá falando o Hellseer Smoke. E bom galera, estou aqui com essa textura extra, porque nós gravamos um vídeo que é o início de uma nova minissérie, beleza? Que é uma minissérie de mapa de terror. O mapa é o Oriental, beleza? Mano, está muito da hora, beleza? Espero quando eu postar, espero que vocês assistam, beleza? Tudo. Epa, mano, o primeiro episódio ficou muito da hora, mano. Mano, a espada de diamante é muito bugada. Tá travado? Não. Porque está parado. Ah, eu tô aqui, ó. Oi. Beleza. É, tá muito estranho. Eu vim aqui, a gente tá nesse vídeo agora só pra anunciar vocês, beleza? Mas o vídeo vai estar bem daorinha. Sim, a gente levou dois sustos, né, mano? Dois. É porque, galera, a gente não sabe o que fazer naquele naquele mapa. Então, a gente vai postar pra saber, né? Pra vocês ajudarem a gente. Então, vamos lá. Pra onde a gente vai, né, mano? Não sei, né, velho? Tipo, a gente tá que nem no mapa de terror, a gente não sabe pra onde vai. Vamos pro meio. Acho que o meio é uma bosta. Cuidado, com... te dando flecha, mano. Cadê você? Eu tô aqui no meio, mano. Já? Eu tô, olha, pra cima. Ué. Eu fiz a ponte por cima, né, mano? Tem um cara ali já, mano. Tô aqui na casinha do meio, né, mano? Ah, tem um cara ali, mano. Mano, tem um cara aqui. Onde? Aqui. Nossa, as críticas são umas baratas, mano. Matei. Caraca, mano. Nossa, do capiroto. Cadê você? A massa é muito bugada, eu tô indo. Mano, tem alguém atacando flecha. Nossa, o pão é... Tá zoando, né? Cheguei. Aqui. Mano, a madeira é muito monstra, velho. O que tem de bom aqui? Caraca. Um negócio aqui. Bota de ferro. Eu tava lutando com machado, né, mano? Eu nem sei o que é espada nessa textura. Calma. Eu também não, mano. Espada de ferro aqui, ó. Eu tô com uma espada de diamante muito bugada. Nossa, espada de ferro bugada, mano. Eu tô com uma... Mano, a Ender Pearl é uma... É uma caveira, velho. Sério? É sério. Meu Deus, mano. Que textura bugada, velho. Né, velho? Uma maçã que da hora. É, eu tinha uma maçã. Cadê o cara? Vamos sem perder. É, falta só mais um cara, mano. O que tem aqui embaixo? Nada, beleza. Ali é o cara. Ele tá na torre. Onde? Que torre? Aqui, ó. Tá bem vendo? Aqui, ó. Ele tá ali. Tô indo também. O bom desse gravador aqui não laga, mano. Tá lisinho. Dá pra mim voltar a gravar vídeos, galera. Porque está lisinho. Cadê? Calma, cadê ele? Ué, ele sumiu. Ali. Ah, não. Cadê ele? Ué. Aqui embaixo. Aí ele aqui, ó. Como sou eu, palhaço? Sai daqui! Tá, bom. E agora? Então, velho. Agora você morre, né, mano? Viado! Então, galera, é isso aí. Beleza? Isso, galera. Então, aguardem que a qualquer dia, a qualquer hora, a qualquer momento, o vídeo do mapa de terror vai ser lançado aí no canal, beleza? Então, pede aí. Valeu, falou, tchau. E lembrando que o vídeo vai ser postado no meu canal e no canal dele. Beleza, ele gravou a visão dele sem avisar, né? É assim, né, mano? Então é isso, galera.
Fiquem espertos que logo logo vai ter uma nova série no canal. Falou!